Que é isso, meu filho? Calma. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Quem é que tá aqui? Quem tava dentro não podia mais sair. Tu nada, estrela, querendo namorar minha jumentinha, passando que eu tomei leite. Não sai, meu filho. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Eu vou contar uma história pra vocês, que um dia aconteceu na minha vida. A história de um jegue muito bravo, que me deixou num beco sem saída. Eu vinha vindo para casa descansar, o jegue estava no portão. Que é isso, meu filho? Calma. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Nada, estrela, querendo namorar minha jumentinha, passando que eu tomei leite. Não sai, meu filho. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Eu vou contar uma história pra vocês, que um dia aconteceu na minha vida. A história de um jegue muito bravo, que me deixou num beco sem saída. Eu vinha vindo para casa descansar, o jegue estava no portão que me pegar. Quando me viu foi murchando as orelhas, mostrando os dentes e começou a relinchar. Mas será possível? Aqui não, meu filho. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ai, de quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? É isso, meu filho, calma. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Quem é que tá aqui? Quem tava dentro não podia mais sair. Mas entrar é que o jegue que estava ali
É tu nada, estrela, querendo namorar minha jumentinha, passando que eu tomei leite. Não sai, meu filho. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Eu vou contar uma história pra vocês. Na minha vida, a história de um jegue muito bravo, que me deixou num beco sem saída. Eu vinha vindo para casa descansar, o jegue estava no portão que me pegar. Quando me viu, foi murchando as orelhas, mostrando os dentes e começou a relinchar. Mas será possível? Aqui não, meu filho. De quem é esse jegue? Isso, meu filho, calma. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Quem é que bate? Quem tava dentro não podia mais sair. Tu nada, estrela, querendo namorar minha jumentinha, passando que eu tomei leite. Não sai, meu filho. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Que eu vou contar uma história pra vocês, que um dia aconteceu na minha vida. A história de um jegue muito bravo, que me deixou num beco sem saída. Eu vinha vindo para casa descansar, o jegue estava no portão que me pegar. Quando me viu, foi murchando as orelhas, mostrando os dentes e começou a relinchar. Mas será possível? Aqui não, meu filho. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ai, de quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? É isso, meu filho, calma. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Quem é que bate? Quem tava dentro não podia mais sair. Mas entrar é que o jegue que estava ali
Lindo. É tu nada, estrela, querendo namorar minha jumentinha, passando que eu tome leite. Não sai, meu filho. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Eu vou contar uma história pra vocês. Aconteceu na minha vida a história de um jegue muito bravo que me deixou num beco sem saída. Eu vinha vindo para casa descansar. O jegue estava no portão que me pegar. Quando me viu, foi murchando as orelhas, mostrando os dentes e começou a relinchar. Mas será possível? Aqui não, meu filho. De quem é esse jegue? Isso, meu filho, calma. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Quem é de daqui? Quem tava dentro não podia mais sair. Tu nada, estrela, querendo namorar minha jumentinha, passando que eu tome leite. Não sai, meu filho. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ele quer me morder. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De Eu vou contar uma história pra vocês, que um dia aconteceu na minha vida, a história de um jegue muito bravo, que me deixou num beco sem saída. Eu vinha vindo para casa descansar, o jegue estava no portão que me pegar. Quando me viu, foi murchando as orelhas, mostrando os dentes e começou a relinchar. Mas será possível? Aqui não, meu filho. De quem é esse jack? De quem é esse jack? Acabo de encontrar um cidadão lá de Brejinho. Olha só o cidadão aqui. E aí, cidadão? Esse daqui também é de Brejinho. A galera de Brejinho presente aí. Junto e misturado com o povo de São José. Brejinho presente aqui na Cor de Gênero. Muito bem, meu amigo. E a gente é amigo desde o dia que o Bebo apurrou ele tanto que ele deu um toque a CD do carro. Cadê o Red? Cadê o Red na chela?
vencer agora essa corrida aí. Eu vou contar uma história pra vocês, que um dia aconteceu na minha vida. A história...